Marcelo, pouco mais à frente, vai passar o Luiz Gustavo. Fez o levantamento, Rafael saiu, saiu mal, toque do Dija Baiano. Empurrão, mas o choque realmente acabou sendo com o Santos, porque ele foi empurrado. A tabela funciona, Luiz Gustavo bateu pro gol, Beliato! O torcedor atrás do gol vendo essa bola perigosa, Luiz Gustavo na boa. Escapa da marcação de dois, pode soltar aqui embaixo, Luiz Gustavo. O Mateuzinho um pouco à frente, está aí o Mateuzinho, tem velocidade. Dois já na marcação, encaixotado para cima dele, ele faz o toque atrás. Daí o Luiz Gustavo vai clareando na perna direita, Fernando Sobral, Criciúma se defende, o Sampaio vem só na boa, Luiz Gustavo está metido pela meia direita, saiu da esquerda, foi para a meia direita, escapa no primeiro, o cara foi para o segundo, bateu para o gol, Beriato! Odair Lucas na cavadinha, no passe que não foi legal, Getúlio não colocou a força necessária na bola, Bruninho chegou, tabelou, voltou, bateu para o gol, Luiz Gustavo! A voz do Antônio Carlos Roy. Luiz Gustavo jogou para a área, cabeçada para fora. Hoje a Ponte joga por vitória para ficar a 5 pontos do G4. Luiz Gustavo, caneta, bola cruzada por baixo. Bem arremesso, forte para a área. Reginaldo perdeu, olha o giro. Marcos Aurélio espalma e vai. Carimbo, travessão do Diego Cavalieri. Luiz Fernando, roubada ali para o Luiz Gustavo. Vandinho. E aí o Volta Redonda, mais uma vez, vai chegando lá com o Luiz Gustavo. Boa bola na direita, chega de novo o Volta Redonda. Com o Gelson, vem cruzamento. Como é que você tem um desfalque para a próxima rodada? E um lance, digamos, bobo. Bruno Melo pro Marcinho, botou na área e apareceu bem a cobertura do Luiz Gustavo, hein? Aí o Reginaldo voltando à equipe. Nilo Barcelos de Trivela, toca de primeira, ela resbala no Bruninho, ainda assim dá pro Júnior Santos. Sem falta, vamos pro jogo. Luiz Gustavo numa boa rouba. Olha o Ederson, vai arriscando um pouco mais à frente. E agora a resposta. E o Madureira continua pressionando, tá aí o Giovani, último homem de linha. Joga a bola aqui do lado esquerdo, Luciano Naninho. É, pensou na vida, deixou a bola escapar. Já entrega para Bruno Melo. Mais à frente é com o Marcinho. Botou na frente. Apareceu o Luiz Gustavo. Outra vez, ganhou ali no Marcinho. Não é fácil marcar o Marcinho, não. Olha lá. Levi. Tenta a jogada lá do outro lado. O passe acaba não chegando. Eu vou partir, Volta Redonda. Luiz Gustavo. Botou velocidade, olhou para a área. Vem aí o cruzamento. E o Bruno de cabeça. O
cobrança do Jefferson. Recupera o volta redonda. Bruno Barra vem conduzindo a bola. A torcida junto com ele. Tabelou com Douglas Lima. Gustavo fez o cruzamento. A bola viva, João Carlos. Lucas. A ponte controla. Trabalhando a posse. William. Vem buscar, puxa o contra-ataque. Renan Fonseca vai na caça. A jogada era em cima do zagueiro da Ponte Preta. Os laterais do Flamengo estão jogando bem. Você acha que é uma cobrança excessiva? O Flamengo pensa em Rafinha. Parece que Rafinha está apalavrado para o meio do ano. Arena do Grêmio com Luiz Carlos Júnior e Lédio Carmona. Já no clima de Grêmio e Atlético Tucumã pela Libertadores. Olha o Sampaio. Um bolão pro João Paulo. Dominou, bateu. O Flamengo recomeça com o Lucas Silva. O garoto coloca na grama. Faz um toque no meio pro Ronaldo. Tentou uma devolução. Lucas foi driblado. É lá e cala. Vem volta redonda. O ataque é perigoso. Marcelo, João Carlos pediu em cruzamento. Bola fechada. Tule! Marcelo. Cobrança na primeira trave. O Ibi tirando de cabeça. Sobra fica com o Luiz Gustavo. Ótima bola, beleza de bola, Marcelo na linha de fundo, um cruzamento. Douglas Lima, toque de primeira, bom toque de primeira. Marcelo, olha que bola na área, Marcelo Beleza. Manda pra frente, Andrei. Ganha lá o Luiz Gustavo, toca o Marcos Aurélio, vai dali? Foi dali. E ganha a bola mais uma vez, o volta redonda lá com o Mileu. Luiz Gustavo, novo Gelson, entrou bem no jogo. Boa, bola pelo meio, Luiz Gustavo saiu da marcação. Abertura é boa aqui para o Vandinho, chega o volta redonda dentro da área, trouxe para a perna direita, faz o levantamento. A falta em cima do Sobral. Aí Luiz Gustavo, empolgadão, passou por três, cruzamento dele.